Agora vamos falar de futebol. O Imperador Galvez apresentou um novo elenco para a temporada de 2017. O time da Polícia Militar investe em jogadores já conhecidos, que são pratas da casa. Na apresentação dos jogadores do Imperador, caras novas e velhas conhecidas do futebol acreano. Embora seja um dos primeiros clubes a iniciar as atividades da pré-temporada em 2017, a equipe militar começa tarde, até porque tem um grande desafio dia 29 deste mês, quando estreia na Copa Verde contra o Nacional, jogando em casa. Pablo Simões vai comandar a equipe militar. Segundo o técnico, o time já está 90% completo, faltando poucas peças. No entanto, o técnico corre contra o tempo para montar o Galvez para estreia na competição regional. Muito pouco tempo, muito curto esse espaço de tempo, apenas 4 semanas. Então a gente já vai estar inserindo bola na primeira semana de trabalho. A gente vai tentar dar o melhor durante essas 4 semanas para fazer um grande jogo no dia 29. O novo elenco conta com os goleiros Máximo, Cleverson e Matheus. Os zagueiros Rafael, Jô e Fabinho. Laterais Chumbo, Lion e Salgado. Volantes Tom, Quinho, Wilson, Renato e Mamute. Meias Thiago, Ciel, Neném e Kremer. Além dos atacantes Ferrari, Tônio Cabanhas e Luquinhas. Uma das novidades é o meia Kremer. O atleta jogou pelo Marília de São Paulo e recentemente defendia o São Raimundo do Amazonas e chega ao Imperador para comandar o meio de campo. Espero abrir um mercado aqui, é a primeira vez que eu venho para o estado, né? E espero fazer uma história vitoriosa aqui. A gente sabe que tem estadual, tem a Copa Verde, então a gente tem que pensar em objetivos grandes e quem sabe o título. Na nova temporada, a diretoria e o técnico Pablo Simões apostam nas categorias de base do clube para reforçar o elenco principal. O volante Mamute, de 17 anos, vai atuar pela primeira vez no profissional. O moleque já coleciona vários títulos pelo Galvez, como o acreano Sub-17, conquistado no ano passado. Fico muito feliz por ter essa oportunidade. E fico grato até o time, o Zé, por ter me dado essa chance. E eu pretendo dar o meu melhor nos treinos e esperar pela qualquer oportunidade. Gazeta e Manchete de hoje termina aqui. Outras notícias no site agazeta.net. Assista agora o programa Gazeta Entrevista. Uma boa noite para você. Muito obrigada pela audiência e amanhã a gente se encontra nesse mesmo horário. Até lá!